O Jorginho nem precisa desplugar o violão, hein, Jorginho? Pois também vai amadrinhar a próxima declamadora, que vem de Alvorada. Ela escolheu para esta noite o poema Uma Incrível Batalha entre Dom Quixote de la Mancha e uma Traça Faminta, de autoria de Rodrigo Bauer e Gujo Teixeira, finalista da Quinta Querência da Poesia Chucra de Caxias do Sul em 2012. Senhoras e senhores, com vocês, a declamadora Lindsay Bernardi Camini. Dom Quixote ressonava dentro de um livro esquecido. Quando acordou assustado por um estranho ruído, uma traça devorava uma página amarela. Seu destino era traçado e triturado por ela. Nessa página impassível que a traça roía aos poucos, Cervantes lhe condenava a condição de ser louco. E a velha biblioteca, tomada pela aflição, pôde ver a realidade digerindo a ficção. O velho herói deu um salto procurando a sua lança, chamou do fundo da história o seu fiel Sancho Panza. Pensou em sair à busca nos livros da mesma estante por outro guerreiro nobre, qualquer cavaleiro andante. Arrepiou o bigode, bradou cruéis impropérios, culpando os tempos modernos e seus nocivos mistérios. Que toda a literatura se encontra sob ameaça, e toda essa gritaria deu mais apetite atrás. Nunca assim tinha lutado contra revés tão daninho, só contra ovelha e pastores e mais de 30 moinhos. Pensou temente se a traça lhe ruísse toda a ideia e esquecer das promessas que fez para Dulcinea. Tentou fugir a cavalo, mas não chegou a ir distante. A traça tinha roído um naco do Rocinante. Quando já vinha cansado, judiado em cima do arreio, ela vinha degustando dois capítulos e meio. Nem mesmo um inseticida, um flit ou um semelhante
o nosso herói encontrava para o derradeiro instante. Sozinho se debatia, que para aumentar a desgraça, a Dulcineia e o Sancho vinham na pança da traça. Quem diria, Dom Quixote, enfim, de fato lutando para defender sua terra, que a traça vinha ocupando. Alto lá, traça bandida, pois esse papel tem dono. Parafraseou Tiaraju, sem poupar garbo ou entorno. A traça olhou para o velho, com sua fome tamanha, e atropelou o coitado, que despediu-se da Espanha. Com meu arreio e cavalo, traçou bigode e armadura, e Dom Quixote espantado, não sobrou nem a loucura. E atrás, nunca mais vi, e nem quero saber da bruxa, só espero que se conserve longe da estante gaúcha. Foi vista por Dom Casmurro, entrando no livratório, ia palitando os dentes com a lança de Dom Quixote. Obrigada.